tiro essa porta. Nope. Caixa, as mãos, tem que precisar de lugar aqui. Se precisa fazer isto. Acalmamento. Evitar aqueles robôs. Evitar as câmaras. Não se passa nada. Não se inicia ouvir nesta parte. Tira uma câmara. Como é que usou aquela câmara? Andar, novamente, não acontece nada. Ah, chega ali e para, não é que... Ah. Ali. E agora? Que coisas são aquelas? Pera, pera, pera. Um canguejo sem casca. Mesmo que eu saia daqui. Que as luzes me apanham. Oh porra, bota ali um. Não é nada. Não acontece nada. Não, é normal. É sim. Tudo normal. Vai embora. Vai. Vai embora. Embora, não acontece nada, está tudo bom, tudo ótimo, tudo normal. Oh meu Deus, consegui passar. Consegui passar.
Luz logo o homem. É a luz. Onde é que ele está? Nessas escadas. Vi aquilo todo. Isto. Vamos, vinha. Não se passa nada. Ah, you again. Have you finished the latest job I gave you? Some complete. It's brightened up a bit in here. I assume that worked then. It did indeed. You cannot imagine what a difference this will make. You've earned your reward. The last job I have for you is a dangerous one. I'll mark the location of a power source. Retrieve it before the Techno Mage I do. Ah, porreiro. Diagrama, semelhante, núcleo de armadura e muito o resto. O que eu tenho de ir agora? Ali. Ah. Oh, não tinha este. Não sabia que havia ali um. Então, tenho de sair e virar à esquerda. É, sair e virar toda à esquerda. Isso é interessante. Era aqui que via monstros na esquerda. Yep. Não sei se agarrar. Não faço ideia o que eles estão ali a fazer, mas. Está o núcleo. Ela está mesmo ali por baixo. É tão pequeno aquilo. Não há ninguém aqui. Não há ninguém aqui. Não há ninguém aqui. Oh, porreiro, eu consigo que isso. Quantos são? Eu não estou escondido? Eu estou escondido. Estou bem, estou perto. Eu não fiz por aqui. Porco. I detect a power surge here. Something is emitting a vast amount of energy.
Perhaps your sense mode will reveal what is causing it. Oh. Okay, what is happening? I see a load of glowing strands coming from that monolith. The monolith is an ancient power source. It appears to be damaged, however, so the energy is leaking out of it. Ei, alguém tá brincando com aquilo. Please don't bother me. Damn thing. It should be activated now. Que missão é esta? Não. Tenho que tocar nas pontas dos fios. Isso não é boa ideia. The end of one of the energy strands. Touch it. What happens then? It better not fry me. It won't. I don't think it will, anyway. I'm curious to find out what will happen, though. Next time you're moaning about me doing things that aren't part of our mission, I'm reminding you of this moment. Vai, gasta energia. Vai para o mundo onde estão aqueles monstros. Lá em cima. Olho para cima. Ah, porreiro. Porreiro. Não, então não vou fazer isto. Não. Vim para uma outra zona. Ele viu-me? Acho que não. Por aqui. Não diz que é ali que o time diz. Oh, está ali outro em cima. Eu acho que posso apanhar agora. Por que não te agarraste, doze? Aquela coisa verde me parece saudável. Isto.
do péssimo cara. Unity da aranha. Eu apanhei? Resistência e eletricidade, ok. Tudo. Ah! Oh, são escadas. Posso ir para baixo. Quer ir para baixo? Em vez de passar isto e continuar para ali, não estou como passar isto. Liga com os monstros. Não posso ir por aqui. Há mais fios. Ah! Ele viu-me! Bora! O que estás a fazer? Oh, veneno! Como é que eu fiquei envenenado? Oh, agora caranguejo! Magnífico! Oh, não estás aí, não estás aí. Coisas de jeito, valiosas? Vamos ver, qual é o mais valioso? São as coisas primeiras, são estas. Esta. Isto dá biológico. Está chatinho. 18. Mais um. Oh, óbvio. Bem, vamos brincar. Como? Sabe, mas acertaste. Isso não te ajuda. Como? O que é? Como é que eles vieram?
You mean like Revise you? Pera, pera, pera. Entendi lá pra baixo. Alguns lá embaixo.